unimos, podemos consertar nossa família. Tentou seguir adiante e cada um com sua estrela a brilhar. Mas talvez precisem ver que a vida já mudou. É hora de entender que são bem mais que os dons. Tive tanto medo de soltar que eu me agarrei na rigidez. Milagres vão além do encanto que se tem. Milagre ter vocês, não os dons, vocês. Milagre ter vocês, só vocês, só vocês. E que tal falar um pouco do Bruno? Bruno. Bom, o que vou dizer sobre o Bruno? Ok, lá vai. Eu estraguei seu casamento, me desculpa o sofrimento. Não era o horóscopo, eu falei seu pensamento. Não se esqueça, por favor, do valor desse amor. Se chover, quero ar, se nevar, se eu viscar, é amor. Eu vou com ela onde for. Eu tenho tanta coisa pra me desculpar. Ei, o que importa é você voltar. Mas não tente fugir, o seu lugar é aqui. Se existe um caminho, a gente vai achar. Meu ouvido sempre disse que ele estava lá. Se liga pra parte 2. Deixe muito like.